Fala, meu povo, bom dia, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, espero com vocês também, né? Pessoal, vídeo de hoje, ia ser gravado ontem esse vídeo, só que hoje, ontem tá chovendo demais e hoje amanheceu um solzinho, pelo menos agora pela manhã, né? E resolvi gravar agora pra vocês, então desculpe ainda ter postado nos últimos 2 dias, mas estamos de volta, estamos por cá, beleza? Nesse vídeo de hoje, pessoal, vou mostrar também como está o poço, né? Que encheu já, graças a Deus. Encheu naquele mesmo dia, à tarde já estava vazando água. E também vou estar colhendo milho verde, né? Na fogueira. A fogueira é sábado a domingo, não sei. Mas eu vou estar levando para a rainha, hoje é sábado, estou levando para a rainha lá para casa de vó, para a gente fazer alguma receita, alguma comida lá, beleza? Vou estar mostrando para vocês ali. Tem poucas espigas boas, né? Poucas, porque o milho foi pouco, mas teve alguns pés que desenvolveram mais do que os outros. Então tem algumas espigas que já estão boas de ser colhidas, né? Também vou estar cuidando dos meus bichos, como é o dia a dia aqui na roça, beleza? Aqui na chácara, né? Alimentando os peixes, alimentando galinha, né? Tirando alguns maracujá que estão maduros também. E pessoal, aproveitando, né? Eu queria agora fazer uma última divulgação desses dias, dessas que eu fechei, né? Por enquanto a gente vai dar uma parada de novo. E a última vai para o nosso amigo Fernando Oliveira. O canal dele é Nando Oliveira. É um canal muito diversificado lá do Mato Grosso, né? Ele faz vídeos lá na região dele, né? Digamos assim, vlog, essas coisas do tipo, né? Vídeos no trabalho também. Antigamente ele trabalhava com seringal, né? Recolhendo borracha, essas coisas. E é um canal muito gente boa, pessoal. Um cara muito desenrolado, né? Sempre batalhou, né? E quer crescer também no YouTube, assim como todo mundo que tem um canal aqui no YouTube pretende crescer, né? Então eu vou deixar o link dele aqui na descrição. Peço que vocês vão lá, dê essa força. E depois dessa divulgação, a gente vai fazer um levantamento aí das pessoas que participaram dos comentários, né? Que eu observei. As pessoas que foram lá nos vídeos comentaram: ó, vim por causa de William, vim indicação do William, né? Pra gente sim fazer um sorteio pra vocês, beleza? Então, quem for lá, a gente agradece de coração. E vamos embora pro vídeo, aproveitar o dia de sol, colher milho, alimentar os bichos e mais tarde levar pra roinha, beleza? Vamos embora. A duquesa tá ali, ó, bem plena, carregando uns 10 filhotes na barriga, nada nada. O gramado como tá bonito aí, ó. Posada. O sol choveu muito esses dias de novo, né? Aqui a quantidade de milho que elas comem durante a manhã. Olha o poço como tá. Já vou jogar uma raçãozinha para vocês verem eles. Aqui, ó. O cano de sobra é isso, tá nem vencendo. Você vê como a água ela tá transparente, pessoal? Tá boa. É porque as paredes dele já criou esse lodo mesmo, que não sai mesmo você esfregando, né? Ó, a água tá transparente, você pode botar a mão aqui. Quem vê a água tá limpa, viu? E chegando água ali, ó, graças a Deus. Iluminação aí, ó, 24 horas. A turminha tá aqui. Pessoal, como eu já falei em outros vídeos, esses aqui, ó, são os que estão à venda, né? Só tem algumas garnizelas no meio que não estão, como eu já disse. Mas eles estão todos soltos. Eu vou começar a colocar ração de engorda de novo para eles. Eles vão continuar soltos e vão ser soltos também na roça do milho, né? Para comerem verde. Aqui, os galinheiros estão comendo no chão porque eu não quis entrar agora para colocar no comedor. Mas tá as que eu selecionei para continuar sendo as matrizes reprodutoras, né? Depois vai sair algumas daqui, vai ficar só uma que é uma GSB pura que eu tenho aí. E aqui tem um rebanho de franga GSB pura também, com frango. Aquele frango ali, ó. Então aí também. Dessa vez a chuva não veio assim muito com vento e tudo. Aí a lona foi colocada ali e tudo deu pra segurar. Mas esses aqui estão tudo bom pra comer agora no São João, viu? Quem vai receber visita aí no São João, a gente tem aqui disponível a base de uns 30
de 25 a 30, tá bom? Deixa eu pegar, olha a galinha. Tá gorda, viu, pessoal? E os maracujá caindo de monte. Tem um aqui no chão já, ó. Tem outro ali do outro lado, outro lá embaixo, ó, tá vendo? Esse daqui eu vou tirar antes que eles caiam. Já tá bom. Tem do outro lado, quando eu for para a roça de milho eu tiro. E pego aqueles, né? Tem lá na frente bom. Olha a fava onde já vai enramando. Ó, colhei 3, 6, 7 maracujá. Esses aqui eu vou deixar aqui em casa e vou levar outros que tem ali já mais maduro, que eu queria semana. Cuidado, Franco, né? Cai em cima, tá pensando que é comida, não é comida não, tá vendo? Aí chega o cão dos papos, já quero mais. Vamos pastar agora lá embaixo. Vamos lá pro nosso milho, né? E não esquecendo, pessoal, de passar lá no canal do nosso amigo, viu? Nando Oliveira. Entrando aqui agora na roça de milho. Vou pegar logo os maracujá que estão aqui no chão, senão eu me esqueço. Esses estão bem maduros, viu? Ó, pessoal, o pezinho de laranja, tá com laranja, tá vendo? Laranja da terra, se eu não me engano. Agora vamos procurar as espigas de milho que estão boas, já que são mais aqui embaixo. Ó, isso aqui é tudo da sobra da água que desce lá do poço. Ficam aqui. Cadê? Procurar uns que estejam com o cabelo bem sequinho já, pessoal. Deixa eu ver se tá boa. Essa veio muito pequena, viu? Ó, e vai ter milho de toda a época, tá vendo? A primeira fogueira tá se aproximando, mas vai ter milho pelas outras fogueiras também. Ali pra frente também tem. Vamos lá, porque às vezes a pessoa fica procurando só em um canto. Aí tira umas mais novinhas e tem outras já mais velhas, né? Acho que umas 10 espigas. É só pra cozinhar mesmo hoje. Ó, pegou, saiu. Aqui tá molhadinho já, tá boa. Daqui. Quem já fez isso aqui, pessoal, na infância? Quebrar milho. Boa também.
Esse milho tem um pelo danado, pessoal. Agora quando eu voltar lá pra casa, eu mostro pra vocês. Vou procurar mais algumas por aqui. Se tem alguma melhor. E volto com vocês. Que tem muitas, viu? Bastante mesmo. Pessoal, coloquei aqui nessa vasilha, ó, o maracujá e o milho, ó. Olha a quantidade de um carocinho. A quantidade de grão que deu, ó. Esse piguinho pequenininho, mas o milho tá bem molinho no ponto para cozinhar, viu? Vou levar pra rainha, com certeza a vovó vai querer fazer cozinhado, né? Ele tá novinho de fazer pamonha, aí é bom ele cozinhado. Isso aqui cozinhado é bom demais, pessoal, quem já comeu. Nessa época de frio, São João, fogueira chegando, não melhor não, viu? Ele também suado aí, ó. Quem planta colhe, né? Só não vou descascar as outras para não ficar murcha, né? Essa aqui eu teria só espalhar assim, mas depois é só enrolar de novo para cá para cima, para chegar lá na rainha bonzinho, né? Agora que a vovó vai cozinhar à tarde hoje, tarde ou à noite. Aí a gente vê, beleza? Agora vamos dar raçãozinho aos peixes, né? Para ver se eles sobem aí, para vocês verem eles. Pessoal, tô aqui bem quietinho para jogar a ração para ele. Se eles vão, vou ficar paralisado aqui agora para ver se eles encostam. São muito cismados. Pronto, meu povo, ia com mais um vídeo, né, finalizando aí. Mostrei o resultado do poço, mostrei a colheita de milho, mostrei a colheita de maracujá também, alimentando os bichos, como sempre, que é a nossa rotina. Que mora no sítio, a rotina é essa, pessoal. Beleza? Então, vou levar isso aqui pra roinha mais tarde, lá para o hora do almoço, que eu vou pegar o rango lá, na rainha hoje. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado, viu? Não esqueçam de passar lá no canal do nosso amigo Nando Oliveira, beleza? De tudo um pouco ele tem lá para mostrar para vocês, né? Lá em Mato Grosso, beleza? Um abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim ele nos permitir. Valeu!